Final da manhã desta terça-feira aqui em Ji-Paraná, no posto da Polícia Rodoviária Federal, a Polícia Rodoviária consegue localizar mais de 150 quilos de cocaína. Droga essa que estava escondida no fundo falso. Está aqui aberta ainda essa carroceria desse carro, uma Hilux, carroceria de madeira. E aqui por baixo, esse é o local que estava acondicionado a droga. Foram 157,5 quilos. 157,5 quilos de droga, tudo forrado, quer dizer, toda a carroceria estava forrada de droga com esse carro que tem a placa de Passo do Lumiar, no Maranhão, placa OIR-2266, e era conduzido pelo Fábio Silva de Novaes, menino de 29 anos de idade que estava transportando essa droga. Ele estava seguindo sentido à cidade de Ji-Paraná. Quando passou pelo posto, o homem estava suando frio. Ele viu a polícia e se assustou de uma forma que chamou a atenção da polícia. Então fizeram a abordagem. Chamaram ele aqui para o cantinho, começaram a conversar com ele, então suspeitaram que ele estava mesmo transportando esse entorpecente. E ao tirar, ao levantar aqui a primeira tábua, acabaram localizando toda essa droga que está sendo pesada aqui pela Polícia Rodoviária Federal. Na final da manhã dessa terça-feira, abordagem rotineira, como vem sempre acontecendo aqui no posto da Polícia Rodoviária Federal, consegue realizar uma das maiores apreensões já realizadas aqui no posto da PRF em Ji-Paraná. Mais uma das fiscalizações de rotina realizada pela Polícia Rodoviária Federal. Como nós sempre gostamos de enfatizar, a Polícia Rodoviária Federal ela tem como principal objetivo conferir segurança ao usuário da via. E dentro desse princípio que norteia, está a fiscalização e a busca de possíveis infratores, pessoas que praticam crimes. Nesse caso, fomos até, de certa forma, surpreendidos ao realizar essa fiscalização com um nervosismo exagerado do condutor desse veículo. E ao realizar uma busca minuciosa nesse veículo, obteve êxito em encontrar em torno de 150 quilos de substância análoga à cocaína. Essa droga ela estava no fundo falso? Sim, ela estava no fundo falso de uma carroceria de madeira de um veículo Toyota Hilux. Ele fazia qual trajeto? Ele não nos passou essa informação. Ele ainda não falou qual era o destino final dele. Seguia de Paraná? Sim, ele estava sentido de Paraná nas imediações dessa OP aqui. O sujeito ele não deu muitas informações à polícia ainda? Não, por enquanto ainda não se revelou não. Mas é uma das maiores apreensões já realizadas aqui no posto? Sim, vale sempre enfatizar. Essa substância aqui, ela tem um alta relevância para a gente, a apreensão desse tipo de substância. Tendo em vista que essa substância tem alto valor comercial. Nem sei agora te mensurar exatamente o valor, mas eu creio que bem superior a 3 milhões de reais. Então é um alto impacto que tem na criminalidade na nossa região. O Fábio ele não quis gravar a entrevista, tampouco está querendo relatar alguma informação para a polícia. O cara está ruim de conversa. Aqui, no fundo da PRF, aqui na sala de espera, aqui é onde o pessoal guardou aqui as madeiras que foram retiradas. E para você ver o cuidado que os camaradas têm para fazer o fundo falso, que as madeiras, você pode reparar, que não são madeiras novas. Já todo cuidado para não colocar madeiramento novo, porque pode chamar a atenção da polícia. Você vê que já são madeiras um pouco surradas, já são madeiras mais antigas que foram retiradas. Mas por algum ponto chamou a atenção da Polícia Rodoviária Federal e no momento em que houve a abordagem e a revista nesse carro, foi localizado então 157,5 quilos de droga no final da manhã dessa terça-feira em Ji-Paraná. Com imagens de César Oliveira, Anderson de Matos, para o jornalismo da SIC TV.